E aí galerinha, beleza? Camarando mais uma vez e é o seguinte, pera, deixa eu até conferir, beleza? Tem legenda. Isso aqui é debut de um grupo novo, diz que saiu 2 semanas atrás e tava atrasado no cronograma, então tô tentando correr atrás, né? Do prejuízo, vamos lá. Xun, eu acho que essa deve ser a pronúncia, então é Xun. Let's go com Dalala. Essa intro foi meio... What? Acelerado, velho. Eu tô tentando entender o conceito desse grupo e tentando me acostumar com esse BPM lá no talo. Eu não sei se é um conceito tipo fierce, não sei se é tipo girl crush, não sei se é conceito sexy. Eu estou completamente perdido. Mano, é muita informação para processar em pouco tempo. A música não é ruim, mas eu honestamente eu preciso de um tempo. Eu fui pego muito despreparado. Pronto, agora eu acertei o que, é que eu tava querendo falar. Eu fui completamente pego de surpresa, tá? A música é muito rápida no BPM, né? Tipo, o número de batidas por minuto. O ritmo com o qual as meninas vão cantando ao longo da música também me deixa um pouco confuso, um pouco perdido. Então eu preciso de um tempinho. A música não é ruim, eu só preciso me acostumar com ela. Beleza? E também eu peço ajuda de vocês. Que conceito é esse? Me ajudem a entender esse conceito, porque tá difícil. Beleza? Espero que vocês tenham gostado desse react. Até a próxima. Eu fui.